E aí galera do canal Roubaleiro Fish, sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui do canal. Hoje, galera, a gente vai falar um pouquinho sobre ação de iscas. Isso aqui é um vídeo bem para o pessoal que está querendo iniciar na modalidade ultralight e na pescaria com iscas artificiais, né? Vai ser um assunto bem básico aí que a maioria dos pescadores que já estão aí no ramo, né, que já pescam. Sabem, né? Mas tem muita gente que está iniciando e não sabe. Vamos começar falando pelas categorias da superfície, né? Isca de ação de superfície, depois meia água. Vamos ficar só nisso aqui por hoje. Vamos lá, galera. Superfície, uma das iscas que eu mais gosto de utilizar são as sticks. Essa aqui é a stickzinha até da OutKit, do unbox que eu fiz aí. Já utilizei ela. Já capturei alguns robalinhos. Nada bem pra caramba. E o equilíbrio dela é stick. Stick mesmo. Vamos imaginar aqui que isso aqui é a água. Que isso aqui é o lado de fora. E opa, a folha aqui é a água. Quando você arremessa o stick, ele fica assim, ó. Ele fica em pé na água. Aí já tem outras iscas que tem equilíbrio de stick Zara. Ela fica assim. Isso aqui facilita mais o trabalho de zarar. Já assim ela facilita o stick, que é aquela cabeçadinha na água que faz que é fatal pro robalo, né? Então, pessoal, é isso aí. Tipo, essa aqui é uma das iscas de superfície que eu mais gosto, que eu mais utilizo, que vocês têm que ter aí na caixinha de vocês, quem tá começando, pelo menos umazinha. Creio que vocês não vão começar utilizando um stick, né? Até porque é uma isca não muito legal para iniciante trabalhar, mas que com o tempo pega fácil. Tem até vídeo aí no canal, vou estar deixando aqui, ó. Ensinando a trabalhar stick, alguns macetinhos. Esse aqui é outro stickzinho da OutKit, bem micro mesmo. Para quem tem aí a Bottom Bounce, comparando, olha só. Elas lado a lado, ó. São bem miudinhas mesmo. Hoje vai ser um vídeo bem rápido, tá, galera? Bem rápido mesmo, vai ser bem basiquinho. Meia água. A meia água tem umas que são ação floating, que é isso? Elas flutuam, você arremessa, ela fica boiando assim. Isso aqui é a, imagina que isso aqui é a água, ela fica boiando. Já tem umas que são sink, você arremessa e ela vem afundando. Com o tempo ela vai afundando, afundando, afundando. Se você não trabalhar, ela vai bater no fundo. Se você trabalhar, ela vai vir nadando na profundidade que você começa a trabalhar. Na meia água também tem as suspende. Essa é a Bottom Bounce da Sumax. Ela é uma isca suspende. Você arremessa ela, ela vai afundando e chega em um ponto, numa profundidade, que ela para. Aí você trabalha ela, aí você. Quando você para de trabalhar, ela continua parada, ela não sobe e nem desce. Ela tem um equilíbrio meio que suspende mesmo, ela fica suspensa no lençol da água, né? Na coluna d'água, na verdade. E as sink. Isso aqui é uma Mini Max da Marine Sport. É uma isca sink que você arremessa ela, se você deixar, ela vai afundando até o fundo. E se você não tiver cuidado, você enrosca ela numa pedra. Mas essas isquinhas são muito boas quando o peixe está comendo mais no fundo, né? Isso no caso de plugs, né? Aqui eu só trouxe plugs, não trouxe shad, não trouxe micro camarão, não trouxe jigs. Isso aí a gente vai deixar para outro dia. Até porque hoje o vídeo é bem rapidinho, bem básico mesmo. Vamos lá, galera, resumindo. Isca de superfície. Floating, flutua. Isca de meia água, tem as floating, as suspende e as sink. Float flutua, suspende fica suspensa no, na coluna d'água e as sink afundam. Aí dentro dessas categorias tem mais outras coisas, tipo a slow sink.
Que vai afundando devagar, tem a sink normal que vai afundando mais rápido também. Enfim, tem muitas coisas aí que agora não é preciso saber. É isso aí, galera. Trouxe também aqui as skins que chegou aí nova no canal, da OutKit. Agradecendo mais uma vez aí o Vander. Valeu, mano. Obrigadão. Já testei, já peguei peixe. E são show. Essas skins aqui, pessoal, para Ultralight. Mudando um pouquinho o assunto, são show de bola, tá? Eu indico a vocês. E é isso aí, pessoal. Hoje o vídeo é bem rápido mesmo. Espero que vocês tenham gostado aí. Espero que tenha ajudado a vocês aí que estão iniciando na modalidade. E qualquer dúvida pode estar deixando aí no, nos comentários, beleza? Ou então nas redes sociais. Valeu, galera. Até a próxima.